vim para a Universidade de Coimbra em 2013, aliás, na verdade foi a 31/12/2012, foi quando eu comecei o meu contrato de professor auxiliar na Faculdade de Psicologia e Ciências de Educação da Universidade de Coimbra, e foi um processo de concorrer ao concurso de professor e fui escolhido. Eu tinha acabado de chegar dos Estados Unidos, de Harvard, em final de 2010, princípio de 2011. Na altura entrei como Marie Curie, co-fund, no programa Welcome to Portugal, como investigador em Lisboa, na Faculdade de Psicologia em Lisboa, e ao mesmo tempo era professor convidado na Universidade do Minho, onde dava aulas e fazia investigação. Portanto, andava trás para a frente, e como andava trás para a frente, Lisboa para o Minho, fica no meio, que é Coimbra. E foi uma aposta certamente ganha. Eu sempre quis ser cientista, ponto um, portanto, andava nas várias ciências, desde muito pequeno, sem saber o que é que isso queria mesmo dizer. E a psicologia foi uma escolha, se calhar, um bocadinho, tinha um amigo meu que estava em psicologia e que fazia, na verdade, algo muito semelhante ao que eu faço neste momento, fazia ciência cognitiva, e isso entusiasmou-me na altura, e por isso fui para a psicologia, mas foi na ótica sempre de fazer ciência, e era isso que me movia, possivelmente, quando era mais pequeno. Isso é uma palavra que é muito importante, que é a questão do sonho. Isto não está escrito, mas se podem perguntar à pessoa que me contratou na altura, a professora Luísa Morgado, e eu na altura disse-lhe, em 2012, 2013, antes de ser contratado em uma reunião com ela, que era a diretora da Faculdade de Psicologia, e disse-lhe, dentro de 5 anos eu vou ter uma ERC. Portanto, este é um objetivo, é isto que eu vou fazer, para isso preciso de um conjunto de apoios, e ela anuiu e ajudou-me bastante nesse aspecto, mas este é o meu objetivo. O sonho, o objetivo é o mais importante. Não vou dizer que é fácil, mas a ERC não posso dizer que tenha sido fácil, foi um processo extremamente complexo. Na verdade, eu não tenho nenhum problema em dizer isto, foi a terceira vez que eu consegui uma ERC. A verdade é que a primeira vez que candidatei foi assim que pude, portanto só se pode candidatar a ERC, ou só se podia, eu acho que continua a ser assim, 2 anos depois do doutoramento. Portanto, a primeira vez que pude, candidatei-me logo para perceber onde é que estava em relação aos meus competidores, e não estava muito mal, mas é um processo, esse é um processo de escrita que precisa de muito apoio e eu não o tive. Devo dizer que era o início e, portanto, foi muito difícil. Enquanto se dá aulas, enquanto se tem projetos, porque já tinha projetos da Fundação da FCT, enquanto, sei lá, temos gestão de laboratório, não tão grande como era agora, mas já com alguma dimensão. Escrever-se um projeto que é dos mais complexos que há, onde eu estive dedicado, eu diria, 2 meses só dedicado às 8, às, sei lá, às vezes até às 11 da noite, só dedicado a escrever isto, não é fácil. Requer dedicação, requer vontade, sonho. Felizmente, eu vejo a reitoria neste momento, aliás, há muitos programas, a ERC at UC, por exemplo, e outros, a Marie Curie at UC, etc., que estão virados para ajudar as pessoas a chegar a esse sucesso. E isso é jogar o jogo. Eu acho que é porque estamos a tratar de uma área de fronteira. Estamos a trabalhar algo que nós temos muito pouco conhecimento, e cada descoberta que fazemos é mais um passo para, de repente, abrirmos mais uma porta e saírem mais 150 questões difíceis de responder. Eu acho que é isto. Acho que a neurociência tem este sentimento de estamos na fronteira. Estamos na fronteira do desconhecido e damos um passo e não sabemos bem para onde é que estamos a dar o passo, mas estamos a dar o passo para algo novo. Mas eu penso que é isso, eu acho que as pessoas já perceberam-se que de repente temos aqui uma fronteira que está dentro ainda por cima, nem sequer eu percebo, o espaço é tão longe, é muito complicado. Qualquer pergunta sobre o espaço é sempre uau, ok, é demasiado para eu compreender. Qualquer pergunta sobre o cérebro é um bocado assim, uau, ok. Portanto, é este fator de este wow factor
que eu acho que transforma a neurociência em algo muito interessante, nas suas diferentes vertentes. E certamente é isso que me puxa, sem dúvida. O cérebro estuda o cérebro. É o cérebro que está a dizer o que é que o cérebro faz. Essa parte, obviamente, que é interessante, mas para mim o mais interessante, e eu digo isto às vezes aos alunos, para eles pensarem, nós estamos aqui a falar um com o outro, não é? E agora se parássemos e pensássemos, como é que eu faço isto? Como é que é possível? Eu tenho uma mensagem, já nem falamos falar como é que eu chego à mensagem que quero passar, mas tenho uma mensagem que quero passar, e o meu cérebro tem que fazer um conjunto de seleções, tem que selecionar palavras, fazer um acesso ao léxico e selecionar palavras ou entradas lexicais, para eu depois produzir numa ordem certa, né? E como é que nós fazemos isto? Como é que o nosso cérebro faz isto? Eu acho que a questão que eu digo aos meus alunos é, se nós parássemos, estamos aqui no dia-a-dia, temos estas questões todas mais mundanas, vivemos, andamos, falamos, reconhecemos objetos, tomamos decisões, temos interesses, temos, sei lá, emoções, temos... isto acontece, felizmente, de forma automática, nós não temos acesso ao que o nosso cérebro faz, felizmente, senão era impossível, mas se parássemos e se pensássemos, ok, como é que eu acabei de fazer isto? Apercebemos da tal questão da fronteira, percebemos que não fazemos a mínima ideia. Ponto 2, o que parece ser muito simples, reconhecer uma caneta, por exemplo, o que parece ser muito simples é extremamente complexo. Porquê? Porque essa caneta, para já, essa é uma caneta diferente da minha caneta e da caneta das outras pessoas. Depois eu estou a vê-la numa perspectiva. A minha retina está a olhar para ela, está a receber fotões de uma reflexão, de uma certa perspectiva. Mas se virar a perspectiva, também sei que é uma caneta. E aí a resposta da minha retina já é completamente diferente. Depois temos, interessa-me ou não interessa-me reescrever, ok? Temos intenções. Tudo isto que parece que é. Nós fazemos isto de uma forma instantânea e automática, e felizmente automática, na verdade é computacionalmente, ao nível do que é pedido ao sistema, é extremamente complexo, é absolutamente complexo. Eu acho que é essa questão de, parece muito simples, nós somos muito bons a fazer isto tudo, só não somos bons quando temos uma lesão, e nós estudamos muito lesões cerebrais, no âmbito da psicologia real, ou seja, como é que eu compreendo o sistema normal olhando para uma pessoa que tem uma lesão. Okay? Não no meu caso específico, apesar que acho que é muito importante, mas no meu caso específico não olhamos para o paciente para o tentar reabilitar, não é isso? É olhar para o paciente e perceber como é que o sistema normal tem que ser para, quando há uma lesão, quando se quebra ali, como é que isto funciona. Mas só quando temos essas lesões, quando vemos as pessoas com lesões, é que nós dizemos, uau, okay? Isto não é assim tão simples. Quando recebi a ERC, não só pessoalmente, foi um momento extremamente, se calhar até emotivo, foi algo que estava à espera há algum tempo e foi muito, muito, foi uma sensação fabulosa. Para além dessa parte pessoal, que acho que era óbvio, depois a parte de quando essa notícia chega ao mundo C e às pessoas que eu conheço na Universidade de Coimbra, também foi muito interessante ver a reação. Né? Ver a reação e perceber que, ok, as pessoas não só percebem que isto é importante, mas estão contentes por mim. E por mim, por nós. Por nós o C e por nós falar de psicologia, etc. Psicologia de educação, etc. E essa parte foi muito interessante. Depois, ainda ao nível pessoal, há cerca de um ano, eu, no meio da pandemia, consegui, aqui no momento onde a pandemia me deixou, consegui fazer a minha agregação na sala dos capelos. E isso também foi muito interessante. Mais uma vez, não só pelo momento em que é pessoal, ok, mas mais pelo momento quando tu te percebes à volta que as pessoas pensam, as pessoas vão lá, pessoas de outras áreas, inclusive, e tu percebes, ok, é um momento onde tu percebes que há uma comunidade e essa parte é muito interessante. E o facto de ser na sala dos capelos é a cereja no topo da bola. Podia não ter sido, falava-se muito sobre alguém fazer uma agressão por Zoom. Claro que eu podia pôr por trás a sala dos capelos, mas não era a mesma coisa. Sem dúvida que foi um momento, até porque não foi só, depois a família também teve que ficar, portanto foi um momento engraçado. Depois, nós temos aqui a inauguração do laboratório, que foi um momento interessante, muito interessante, onde tiveram cá pessoas de fora, teve o meu ex-supervisor, um dos
talvez um dos melhores investigadores da área das neurociências cognitivas, o Alfonso Caramazza, e foi muito bom ele ter vindo, acho que foi, deu vida aqui também à inauguração. Também veio o Oscar Gonçalves, que neste momento, felizmente, depois entrou num processo de contratação para cá, e está cá neste momento, é uma das grandes aquisições, acho que nos últimos tempos, se calhar até da UC. E esse momento também foi muito interessante, pela mesma coisa, pelo interesse que gera. E depois há questões de, e já falo dos pacientes sagrados, mas há questões do dia-a-dia, dos próprios alunos a perceberem-se disso. Às vezes recebes mensagens de alunos, quando foi a questão da IRC, recebes mensagens de alunos, alguns a dizerem, já não sou seu aluno e, portanto, já posso dizer isto. E isso é, esse tipo de reconhecimento é também muito importante. Sabes também, quando olhas para as avaliações dos alunos nas tuas UCs, e são UCs com 200 e tal alunos, portanto, às vezes seria mais fácil tu, de repente, resvalares a tua avaliação, porque são tantos e tu não tens capacidade de ter uma relação pessoal com eles, não é? E vês que a avaliação é bastante alta, isso também é muito positivo. Depois, a questão dos pacientes o modo como eles se dão, essa é a parte interessante. Aliás, não só os pacientes. Nós temos aqui os nossos sujeitos experimentais, os nossos participantes experimentais, são pessoas que estão na ressonância magnética, alguns deles, 4, 5, 6 horas em diferentes, 6 dias diferentes. Então, uma hora em 6 dias diferentes. Portanto, dão à ciência, se assim quiserem, alguns são pagos, outros nem sequer são pagos, mas dão à ciência muito do seu tempo, e essa parte também é muito interessante. E algumas pessoas perguntam como é que não é, este interesse, aquela questão do cérebro e da neurociência, como é que é. Todas essas, acho que são mais estas, no global, se olharmos para o que eu acabei de dizer, são mais as situações onde tu te apercebes que há uma comunidade que olha e diz, isto é interessante, ou dão valor ao que tu atinges ou não atinges, portanto, tudo isto é, e acho que é isso que marca, é mais isso que marca do que outra coisa qualquer. O quê? Há muita coisa. Neste momento, estamos mais ou menos a meio, não estamos exatamente a meio, mas estamos quase a meio da IRC. E, portanto, estamos naquele momento onde, na minha cabeça, pelo menos, e nas pessoas que trabalham aqui, há alguma, se quiser, excitação de, e agora os resultados, e temos resultados, parece haver resultados muito interessantes, que modificam a nossa forma de pensar sobre como é que as coisas estão representadas no cérebro, portanto, como é que a informação que nós temos sobre diferentes objetos está representada. Se eu perguntar, ok, o que é que você sabe sobre canetas? Voltarmos às canetas. E se calhar é uma lista interminável de coisas. Pronto. Isso tudo está no cérebro, alguns. De algum formato, de alguma forma. Okay? Dessas está tudo representado no cérebro. Como é que está organizado? Como é que está organizado de forma até que nós somos capazes de reconhecer objetos de forma muito, muito rápida e eficiente. Nós somos fabulosos a reconhecer objetos. É inacreditável essa tal questão que eu estava a dizer. Separámos um bocado e pensámos, como é que eu sei que isto é uma caneta? Em milésimos, milésimos de segundo, é rápido. Então, vá 200 milissegundos, no máximo dos máximos, para reconhecermos uma coisa. Como é que nós fazemos isto? A resposta do Content Map é que depende da organização, das representações. E é isso que nós estamos a mostrar neste momento. Se me pergunta o que é que eu quero ainda descobrir, há uma coisa que é nos próximos 2 anos e meio, que é isto, e os dados estão a sair, estão quase quentinhos a sair do forno, e eu acho que são, cada vez que eu olho para eles, se calhar não são tão bonitos como nós eventualmente queríamos, mas são suficientemente bonitos para haver alguma excitação de, ok, isto vai sair. E tem a ver com que dimensões é que organizam, quais são os princípios da organização das representações. Depois, 200 e meio é aqui ao lado. O que é que eu quero fazer assim? O que é que eu quero descobrir? Descubra ou não, saiam ou não saiam os resultados da Content Map, da IRC, do modo como eu quero, os resultados vão sair sempre. Há sempre mais 10 questões, mais 20 questões, cada vez que nós fechamos uma porta, abrem-se mais 10. Pronto. E uma das coisas que talvez me interessa é esta questão da, o que nós chamamos, a composicionalidade. Portanto, se eu pensar numa faca, tem um cabo, normalmente é madeira ou plástico, tem uma parte, tem uma superfície que é lisa, que é brilhante, que é fria, que tem dentes serrados, sei lá, tem um conjunto de coisas,
que nós somos capazes de dizer, ah, isto se eu olhar para uma faca é isto que eu vejo. E uma das questões é como é que isto tudo se junta no conceito faca. Como é que isto se junta comportamentalmente, mas mais importante, como é que isto se junta ao nível neuronal. E depois, como é que isso vai descer, se você quiser, vai depois influenciar os aspectos mais de machine learning, de inteligência artificial. Como é que esta informação toda é junta ao nível biológico, para depois conseguirmos ter inteligência artificial que é biologicamente plausível. Okay. E, portanto, se calhar esse é, nos próximos 5 anos, 10 anos, talvez seja, esse seja um dos tópicos, mas depois as coisas vão surgindo. Essencialmente, acho que é esta questão de compreender as representações, como é que nós reconhecemos as coisas, como é que nós reconhecemos objetos, que me leva, que me fascina mais e que é isso que eu quero potencialmente descobrir, na ótica também de criar modelos computacionais, tentar prever como é que o cérebro funciona, etc. Uma das coisas que eu acho que é capaz de ser desconhecida, mas é mais ou menos clara, nós quando olhamos para as respostas neuronais, após a apresentação de diferentes imagens, vemos que diferentes partes do cérebro fazem diferentes coisas. Há uma grande segregação no cérebro. O cérebro utiliza uma estratégia de divide and conquer. É, portanto, parte do cérebro faz X, a outra parte faz Y, depois eventualmente vão-se juntar. Por exemplo, nós temos áreas muito claras, muito específicas, muito delineadas para o processamento de faces. Okay. E depois temos outras áreas essas áreas preferem faces a outros objetos. Depois temos áreas que preferem objetos manipuláveis a outros objetos. Depois temos áreas que preferem animais ou partes do corpo, por exemplo, mãos, a outros objetos. E, portanto, temos uma segregação funcional, uma organização por domínios, nós chamamos de domínios específicos, okay? Que é visível praticamente em todas as partes do cérebro. Okay? E não estamos a falar, temos diferentes partes que trabalham sentidos diferentes. Temos uma parte aqui mais atrás que trabalha visão, depois uma parte que trabalha mais audição, depois a parte mais motora. Não é isso que eu estou a dizer. Isso também demonstra que há segregação, sem qualquer dúvida. Portanto, a segregação é um marco do modo como o cérebro funciona. Para além da segregação, há depois também a organização topográfica. Portanto, o facto de coisas mais semelhantes estão normalmente mais próximas de coisas que também são semelhantes no cérebro. Okay? Portanto, há uma organização por semelhança no cérebro, de uma dimensão qualquer. Porquê que isso acontece? Eu tenho uma ideia, outros terão outras ideias, há quem diga que não tem a ver com domínios, há quem diga que tem a ver com alguns domínios, tem a ver com o facto de estes domínios que eu falei, muitos deles são muito importantes ao nível evolutivo, o reconhecimento de faces é extremamente importante ao nível evolutivo, se eu não era capaz de reconhecer os meus pares dos meus inimigos, se eu não era capaz de reconhecer muito rapidamente um leão versus um gato, costumo dizer isto, há um gatinho e há um leão. Se eu não sou capaz de reconhecer o gato do leão, possivelmente não vou sobreviver. Pronto. E, portanto, é esta questão da sobrevivência, potencialmente, esta mais evolutiva, que pode ter levado a uma dissociação, a uma segregação, a diferentes categorias que são importantes para a nossa sobrevivência. E isso, eu acho que, não sendo conhecido da maioria das pessoas, é um facto, como eu disse, depois depende porquê que isso acontece. É uma história que podemos debater durante horas e horas e horas, mas que aquilo acontece, acontece. E depois vê-se também nas lesões. Portanto, as lesões, quando começámos, entre aspas, no geral, a estudar lesões, talvez no início do século, no início do século de 1900, o que as lesões nos trouxeram foi esta questão da localização. Sermos capazes de localizar no cérebro diferentes partes que estão ligadas a diferentes processos.